Salve, salve, depressivos de todo o Brasil, de todo o mundo. É muito difícil ter que dizer isso, mas estamos em crise. Vencemos o São Bento ontem por 4-0 com 4 gols irregulares, jogando muito mal, com os jogadores brigando com o Sampaoli depois no vestiário, que já tá pedindo boné, já tá de saída. E difícil ter que dizer isso, mas é a nossa realidade. Crise no Santos. É o Peixão, caralho! Chupa a mídia nojenta! Vocês vão ter que aturar a gente, vocês vão ter que nos engolir. Mais uma vitória espetacular aí do Peixão sobre o comando do Dom Sampaoli, o Jorrito Monstro, o Dana White Anão, como você quiser. Não tem palavras para explicar o nosso já amor por esse homão da porra, né? O nosso pequeno gigante. Jogo muito bom, atuação muito boa do Santos mesmo, convincente. O Santos mantendo a proposta do jogo contra a Ferroviária, né? Aquele esquema de obsessão da posse de bola, toques rápidos, inteligentes, apostando em infiltrações o tempo todo. Deu resultado mais uma vez, um resultado melhor ainda do que contra a Ferroviária, né? Mas, cara, que time é esse? Que time é esse? Eu não tô acostumado com o Santos assim, frontantes treinadores que judiaram desse time, agora chega esse monstro aí, claro, segundo, terceiro jogo dele, mas já tô começando a me iludir de vez, e com motivo, né? Com motivo, o Santos aí não tomou nenhum gol ainda no campeonato, vencendo com propriedade mais uma vez, e acho que além dos treinamentos que o Sampaoli vem fazendo, né, intensos e tudo mais, acho que a grande chave para esse então sucesso por enquanto é o clima dos jogadores, né? Aquele vídeo do Soteldo sendo trollado pelos jogadores do Santos, com aquele cadeirão de criança, de bebê. Um clima muito bom, a gente vê no campo mesmo a alegria deles, todos se abraçando na hora dos gols, todo mundo vindo junto. E é isso, cara, enquanto a mídia vai meter o pau na gente, enquanto a mídia vai falar bastante, vai torcer contra, a gente aí trabalhando quietinho sob o comando do Sampaoli, provando o contrário, calando todo mundo. Vamos aos melhores momentos de São Bento 0, Santos 4. Um jogo em que o Santos demonstrou muita intensidade também. As teorias do Sampaoli aí se aprimorando cada vez mais, né, no Santos. Então o Santos já tá desenhando bem uma cara do Sampaoli nesse time. E juro, sai até um suor hétero aqui do meu olho falando disso. Uma coisa que a gente destaca de cara nesse jogo foi o poderio ofensivo do Santos logo no começo, né? O Santos, pô, com 15 segundos de jogo já tava ganhando o jogo. Muita intensidade com e sem a bola, né? Uma grande característica do Sampaoli também. Além do que a gente já falou, a obsessão pela posse de bola mais uma vez. A gente chegou a uma hora a ter praticamente 70% de posse de bola jogando na casa do adversário. E é o nosso terceiro jogo seguido, né? O terceiro jogo do Sampaoli em que a posse de bola do Santos é algo bem valorizado. A gente sai na frente nesse quesito. Na escalação do Santos, em relação ao jogo contra a Ferroviária, a única mudança foi trocar o centroavante Yuri Alberto pelo Derlis Gonzalez na ponta direita, né? O que deu muito certo. A gente teve muito mais profundidade no ataque e velocidade pelas beiradas com a presença do paraguaio. E como a gente falou, né? Nos 15 segundos de jogo, a gente já praticamente acabou com a estratégia de jogo do São Bento, com o monstro da meiota aí fazendo um bonito gol, girando e batendo. O próprio técnico do São Bento já tinha declarado, né, que a estratégia deles era fazer uma abafa nos minutos iniciais para tentar controlar mais o jogo, mas com esse gol do Jean Mota nos 15 segundos de jogo, já obrigou eles a terem que sair mais pro jogo, né, já que estavam atrás do resultado. Então a gente aproveitou isso bastante com velocidade, principalmente nos contra-ataques para construir os nossos gols. E foi interessante ver também o entrosamento que teve entre o Jean Mota e o Derlis na ponta. O São Bento não ofereceu muito perigo para o Santos. Os principais lances de perigo do São Bento foram bolas paradas, escanteios, né? Lances de jogo aéreo, onde o Santos até que apresentou algumas vezes um pouco de fragilidade defensiva. Esse lance, por exemplo, o Everton Páscoa, zagueiro do São Bento, cabeceando sozinho, acertando o travessão. Outros lances também a gente viu alguém do São Bento subindo sozinho e cabeceando. Mas, de um modo geral, o São Bento não ofereceu muito perigo. O Santos, mais uma vez, soube neutralizar bem. E, mais uma vez, né, o Derlis aí com bastante velocidade pelas beiradas. Foi um grande diferencial aí em relação ao time contra a Ferroviária, em que tinha o Yuri Alberto, onde jogou com dois centroavantes, né?
E aí uma pintura do Derlis, contra-ataque do Santos, aí aos 18 do primeiro tempo o Santos já estava ganhando por 2-0. O Santos começou mais propondo o jogo, né, principalmente quando abriu 1-0, e aos 20 do primeiro tempo já estava ganhando por 2-0. Então obrigou o São Bento a sair ainda mais pro jogo, né, para buscar o resultado. Então a gente deixou um pouco mais de propor o jogo para se aproveitar mais do nosso contra-ataque, né, onde o São Bento ia se lançando mais ainda pro ataque para tentar buscar o resultado. E nisso com muita velocidade, principalmente com o Derlis, o Carlos Sanches no meio também, né, sendo muito importante aí para puxar as jogadas de contra-ataque, né. O Carlos Sanches também teve um excelente papel nas horas em que o Santos perdia a bola, ele fazia muito bem a pressão para recuperar de cara, né. E o segundo tempo, né, foi marcado pela estreia, pela entrada do Chimbinha da Vila, Jefferson Soteldo, venezuelano, que estreia, né. Ele entrou no lugar do Felipe Cardoso, então ele deu ainda mais velocidade para o ataque do Santos. Então o Santos jogava em sua dupla de ataque com dois pontas, né? O Derlis em uma ponta e o Soteldo mais aberto em outra. E logo depois, o Ourinho cruzando na esquerda e o Copete Terror selando aí a goleada por 4-0 do Santos. O Copete aí demonstrando uma boa movimentação, ele que também entrou no segundo tempo. Então, muito importante as mexidas do Sampaoli também, surtiram bastante efeito. E uma das coisas que eu mais gostei desse time do Santos foi ver que, mesmo quando a gente estava ganhando até por 4-0, em momento algum a gente tirou o pé, todos os jogadores se apresentavam, buscavam o jogo, queriam contribuir de alguma forma, queriam produzir. Isso é muito fruto do trabalho desse careca maravilhoso aqui, que, como o Luiz Felipe mesmo falou, não existe a palavra apatia no dicionário do Sampaoli. E é isso que a gente quer ver no Santos, a gente quer ver garra, entrega. Outro ponto a se destacar desse jogo também foi o Vanderlei, né? A gente observou que ele teve um pouco mais de dificuldade de jogar com a bola nos pés dessa vez. Ele errou em alguns lances, uma hora ele até tentou dar um drible e quase se complicou, né? E o Vanderlei mesmo deve ter ficado meio tenso assim com esse lance, deve ter... Tipo, a gente já viu que ele pediu desculpa na hora pro Sampaoli, né? E outro jogador que tem que trabalhar bastante não só com o Vanderlei, como com outros zagueiros, que a gente destacou bastante contra a Ferroviária também, foi o Alisson. O Alisson evoluindo cada vez mais no seu toque de bola, na sua saída de jogo. Ele mais uma vez fazendo aquela dupla função tática, em que ele ora jogava como volante pro Pituca sair mais pro ataque, a gente vai falar um pouco do Pituca também, e ora para guarnecer mais a defesa, né? Enquanto os laterais Ourinho e Vitor Ferraz subiam mais para atuar como alas, né? Para dar mais volume ofensivo pro Santos. E o Alisson tá cada vez mais evoluindo, né, na sua saída de bola. Ele teve uma hora que ele se meio que se atrapalhou com o Vanderlei também, em que o Vanderlei tocou a bola para ele. E o Alisson é um jogador que, assim, quando ele toca a bola pro Vanderlei e o Vanderlei já devolve para ele, ele já tem que girar para já sair indo pro ataque, né? Para já sair com a bola e puxar o ataque do Santos. Teve uma vez que ele não conseguiu fazer isso, em que o Vanderlei tocou a bola para ele e ele devolveu pro Vanderlei. Então o São Bento, que a gente já viu que tinha estudado mais essa estratégia do Sampaoli, subiu mais com a sua marcação e o Vanderlei não encontrou algum jogador melhor posicionado para tocar. Então ele tentou lançar o Luiz Felipe, que estava mais na lateral, só que a bola saiu para a linha de fundo, para a lateral. Acho que é uma coisa que o Sampaoli também vai orientar mais o Vanderlei e o Alisson também, né? Mas que, pô, tenho certeza que eles estão se saindo muito bem nos treinos. Prova disso é a atuação muito boa que o Santos vem fazendo aí, que o Santos fez contra o São Bento. Vamos falar agora um pouco dos destaques que a gente selecionou pro jogo. Destacar o Jean Mota já vai ser apelação, né? Ele é o nosso maestro aí do meio de campo, nosso principal jogador de 2019 por enquanto. Então, como seria apelação, vamos pra Diego Pituca, né? Diego Pituca fez uma partida muito boa também, em que a gente vê também o muito dedo do Sampaoli, né? Com esse 4-4-2, onde os meias têm mais liberdade, o Pituca subia bastante pro ataque, né? Jogando mais ofensivamente, aparecendo bastante como elemento surpresa também. E claro, isso só foi possibilitado também pelo trabalho do Alisson, em que ele supria essa ida do Pituca pro ataque e dava mais consistência defensiva no meio de campo do Santos, pro Pituca poder atacar mais, né, poder aparecer mais como elemento surpresa no ataque. E a gente destaca também o Denilson Gonzalez, né,
fez uma partida muito boa, voltou com tudo, dando muita velocidade e intensidade para o ataque do Santos, principalmente nos contra-ataques, né? E o parceiro dele no segundo tempo de ataque, né, a gente destaca bastante também, Jefferson Soteldo, entrou para dar mais velocidade ainda para o ataque do Santos, com muita explosão, muita qualidade no um contra um também, e é um jogador que a gente deve ficar bastante atento aí. Então Pituca, Soteldo e Delisa aí como principais. Claro, o time foi muito bem no geral, no coletivo também. Eu acho que não teve nenhum jogador que jogou mal nesse jogo. Tive muitas inversões, né, mais uma vez. Muito toque de bola com qualidade. Bola de pé em pé com calma e tudo mais. Aproveitando o melhor momento para tentar encontrar brechas para ir pro ataque, né. Isso até dos próprios volantes, dos meias do Santos. Eles esperavam os melhores momentos, né, os maiores desleixos da defesa do São Bento para ir pro ataque, então eles não iam afobados, desesperados. Tá muito bonito de ver o que o São Paulo tá fazendo com o Santos, muito bacana mesmo, que nesse jogo contra o São Bento fez apenas uma modificação em termos de jogadores em relação à Ferroviária, que foi a entrada do Delis no lugar do Yuri Alberto, que além de ter dado uma outra cara para o sistema ofensivo do Santos, foi um dos responsáveis, né, pelo primeiro gol do Santos, logo aos 15 segundos de jogo, quebrando totalmente a estratégia de jogo do São Bento, que é um time que também gosta muito da posse de bola, mas que, como o próprio técnico do São Bento diz, tomou um banho de bola no Santos do Sampaoli. Bom, a gente vai chegando agora ao fim de mais uma análise, né? Espero que vocês tenham gostado aí. A gente deixa vocês aí para encerrar com um questionamento final envolvendo o Felipe Cardoso. Então, o nosso questionamento é se vocês preferem o time do Santos jogando num 4-4-2 com o ataque Felipe Cardoso e Delis ou Soteldo e Delis, falando de um ataque titular, né? O Felipe Cardoso no primeiro tempo, muitos podem não ter percebido, mas ele teve sim um papel tático muito bem desempenhado. Ele é um centroavante, mas que teve bastante, que demonstrou bastante mobilidade, saindo bastante da área, puxando bastante a marcação do São Bento, abrindo bastante espaço para a infiltração do Delis, para a infiltração dos nossos meias, né, em especial do Pituca, nosso volante que atua mais ofensivo, do Jean Mota, que muitas vezes estava em posições de centroavante, né? Às vezes aparecia na área como um elemento surpresa, o próprio Pituca também. O Sampaoli não é aquele técnico que joga com 9 clássico, assim, aqueles centroavantes parrudos, assim, mais plantados na área, que não saem da área. A gente viu muito isso no Chile do Sampaoli, e vamos ver, né, aí o que mais o Sampaoli pode implementar desses trabalhos em times anteriores no Santos, que por enquanto vem dando muito certo. Até onde vai a crise no Santos? Aguardemos os próximos capítulos.